Caras amigas, caros amigos, da Helm do Brasil. Estamos na nossa oitava convenção que aconteceu em Santos. Foram três dias bem intensos, bem produtivos e sou extremamente feliz que atingimos nesses dias em conjunto. O primeiro dia nos dedicamos ao projeto Alliance, que é um projeto importante para melhorar o nosso acesso ao mercado. A coisa que me impactou mais neste dia foi o engajamento nos trabalhos que fizemos na parte da tarde em grupos dos regionais, onde foram feitas várias sugestões para implementar. Uma coisa que me deixou muito feliz e motivado foi a pesquisa que realizamos com 140 clientes. E a avaliação foi extremamente positiva. E agora podemos falar com orgulho que nós, Helm do Brasil, somos a Harley Davidson do nosso setor. No segundo dia, compartilhamos os trabalhos com a equipe comercial. E também lá tivemos à tarde uma interação, um trabalho em grupos para fazer sugestões dos processos internos chave. E a quinta noite, 7 de abril 2016, vai ser um momento que vai ficar para sempre na memória da nossa equipe. Juntos com 6 pessoas fomos no show do Coldplay no Allianz Park. E para mim foi uma extrema felicidade ver o brilho dos olhos dos meus colegas. E olhando no espelho também fiquei extremamente feliz de conviver um show tão espetacular juntos. Tenho muito orgulho, já estou 7 anos em cargo, de liderar essa equipe fantástica. Essa equipe é o meu orgulho. Sou muito feliz de ter pessoas maravilhosas e excelentes profissionais na minha equipe. Muito obrigado por tudo. A oitava convenção da Helm do Brasil foi fantástico. E muito obrigado para todos e vamos que vamos.